Será que estamos aqui diante de um novo Nioh Dark Souls com uma pitada de Bloodborne? Bom, pessoal, estamos aqui falando sobre o jogo chamado Wolong, um game que foi anunciado recentemente no evento aí do Xbox Showcase, um jogo feito pela Team Ninja, que chamou muito a atenção. Obviamente a Team Ninja vem fazendo belíssimos trabalhos, e desde então, pessoal, a gente teve algumas informações novas sobre o jogo que foram dadas aí para os seus produtores, e hoje eu quero aqui compartilhar com vocês algumas dessas informações, porque eu acho bem relevante para quem obviamente está interessado em saber mais um pouquinho sobre o game, tá? Então, pessoal, é o seguinte, o Masaaki Yamagawa, acho que é assim que se pronuncia o nome dele, ele é um dos produtores do jogo, tá? Um dos principais produtores do game. Recentemente ele deu uma entrevista muito bacana explicando vários fatores de Wolong. Inclusive, pessoal, esse produtor aqui, ele trabalhou em apenas Bloodborne, tá? Pois é, ele é um dos produtores de Bloodborne e também de Nioh, né? Um dos jogos aí que a Team Ninja fez recentemente, além do Final Fantasy Origin. Então, são aí um dos três jogos, tá? Que ele já trabalhou e hoje ele tá à frente do Wolong. Bom, pessoal, ele aqui diz nessa entrevista, tá? Que o Wolong, ele vai ser sim um jogo difícil, então é importante que vocês fiquem contextualizados com isso. Então teremos aqui, pessoal, certamente mais um game Souls-like. Porém, ele reforça que este jogo não vai ser apenas difícil por ser, que ele não vai ter uma explicação pela sua dificuldade. E ele diz aqui o seguinte, pessoal, palavras dele, ó. Jogos difíceis não devem ser difíceis apenas por causa disso. Eu acho muito importante que essa dificuldade exista com o próprio propósito de entregar uma sensação de realização dos jogadores depois de superá-la. É por isso que acho que os jogadores devem sempre ser capazes de se culpar quando morrem. O jogo tem que ser justo, essa dificuldade nunca deve ser irracional. Nesse sentido, ao meu favor, funciona o fato de eu não ser muito bom nesses jogos. Eu sempre estarei naturalmente julgando a justiça dos jogos. Então olha aqui, são palavras, pessoal, do Masaaki Yamagawa, produtor, um dos principais produtores do Wolong. Então, pessoal, é o seguinte, assim, olhando, né, essa entrevista dele, essa declaração, fica muito claro que o jogo vai ser difícil, tá? Que o jogo não vai ser fácil e certamente o game vai ter uma pegada meio Souls-like, tá? Certamente, eu falei certamente duas vezes seguidas, né? Mas assim, pessoal, é muito provável que este jogo não siga o padrão de Nioh de gameplay, tá? Eu acho que a Team Ninja vai mudar, senão eles simplesmente chamariam de Nioh 3, né? Eu falo da questão de ter as posturas e tudo mais. Eu acho que eles vão trazer uma gameplay um pouquinho mais diferente, tá? De Nioh, acho que talvez mais refinada. E isso, claro, me deixa bem animado. Ele também afirmou, pessoal, que este jogo, tá? Ele vai ter uma escala maior em relação aos jogos anteriores da Team Ninja. E que ele vai ter uma linha muito punitiva em relação aos projetos anteriores que eles já trabalharam. E o título, né, ele vai contar histórias de dezenas de lendas que se passam durante o período dos três reinos e vai explorar a era das seis dinastias. E isso vai combinar com a realidade que nós temos, né, e também com fantasia. Inclusive, pessoal, muito obrigado a galera que me corrigiu no último vídeo, tá? Que este jogo, ele vai ser ambientado na China e não no Japão. E ele, pessoal, e ele continua aqui dizendo o seguinte, pessoal, ó, sobre o jogo, tá? Foi um período sombrio em que as pessoas lutavam constantemente. Uma ótima combinação para um jogo do tipo Souls-like. Então, tá confirmado, é um Souls-like. Ele continua. Sendo ambientado na China, Wolong é maior em escala e em comparação com os nossos jogos anteriores ambientados no Japão, o que nos permitiu mostrar um mundo mais severo e muito mais sombrio. Então, pessoal, temos aqui, né, algumas novidades sobre o Wolong. Quando ele fala sobre um mundo mais severo, um mundo mais sombrio, e também fala sobre escala, eu acho que esse é um ponto muito importante da gente frisar aqui, porque eu tô chutando, pessoal, eu acho que este jogo, ele vai ser um jogo em mundo aberto, tá? Diferente do que nós temos com o Nioh, né, que é um game que você tem um cenário, né, aberto pra você explorar, mas as fases, elas são fechadas, você não consegue ir do ponto A pro B. Tipo, você tem que voltar pro mapa, você escolhe a fase, você entra ali e você joga aquela fase, tá? Nioh não é um jogo de mundo aberto. Então, quando ele diz em escala, que esse jogo vai ter uma escala muito maior, tanto no mundo como na dificuldade, etc., né, na construção dele em si, e ele cita isso, que essa escala, ela tá sendo maior desde o desenvolvimento, desde o começo de desenvolvimento. Então, pessoal, eu chuto que o Wolong certamente vai ser um jogo de mundo aberto, tá? É o que eu espero. Acho que fica muito legal porque o Nioh, com essa parada de você escolher a fase, né, inicialmente eu estranhei muito, hoje estou acostumado, mas quando eu fui começar a jogar o jogo, eu fui esperando, né, que seria um jogo de mundo aberto.
e não era, né? Eu fiquei meio frustrado nesse sentido, mas tudo bem, né? É um jogo muito bom, excelente, os dois jogos da série Nioh são incríveis. Mas eu acho que o Long, né, pelo que ele diz aqui, pessoal, deve seguir um caminho um pouquinho diferente. E também tem um ponto muito importante, é que eu acho que este jogo, né, até comentei com vocês isso aqui durante a transmissão da Xbox Showcase, pelo trailer que a gente viu, né? Eu acho, pessoal, que o Long, ele vai ter uma história muito mais centrada, ele vai ser um jogo que vai te contar uma história, ele vai te mostrar uma história e você vai jogar baseando-se naquilo, tá? Não é que Nioh não tenha história, Nioh tem uma história, é muito mais fácil você entender a história de Nioh do que de Dark Souls, por exemplo, mas ainda assim não é algo tão guiado, tá? Não é algo tão linear pra você entender, sabe? Eu acho que o Long, talvez a Team Ninja, queira trabalhar uma pegada um pouco diferente, trazer também algumas coisas mais cinematográficas, trazer mais cutscenes, trazer um enredo mais forte, uma história mais forte, mais aprofundada, com melhor desenvolvimento de personagens. Então pode ser por isso até que eles escolheram, né, mudar essa temática, pegar um jogo que vai se passar nessas seis dinastias, né, com um protagonista fixo, pelo que a gente pôde ver também. Até o personagem que aparece no trailer no final, o pessoal já reconheceu ele, pelo que eu percebi, de um contexto histórico. Então assim, parece, pelo menos, que a Team Ninja vai mudar um pouco a sua estratégia em relação ao que eles fizeram com o Nioh 1 e Nioh 2, tá? Então, pessoal, um game que vem despertando muita curiosidade. A Team Ninja é um estúdio que faz belíssimos trabalhos, né? Desde Ninja Gaiden, quando eles assumem Ninja Gaiden, eles fizeram realmente trabalhos incríveis. Depois com o Nioh, né? Que era basicamente um Ninja Gaiden Souls-like, né? A gente podia comparar assim. Mas eu acho que o Long pode ser um game que eles vão dar um passo além. Eles vão dar o próximo passo, eles vão subir um degrau acima. E eu acho que isso é algo muito importante para um estúdio, para uma empresa. E eu espero muito que eles consigam, tá? É óbvio, com os anúncios, vem as expectativas. Criam-se expectativas, né, ao entorno do estúdio, que fez belíssimos trabalhos, né? As expectativas são criadas por méritos deles, né? De trabalhos que eles realizaram e belíssimos trabalhos. Então eu imagino que daqui, pessoal, pode ser um belo jogo. É algo que realmente vai chamar bastante a nossa atenção. O jogo tá previsto para 2023, né? No começo de 2023, se eu não me engano, para PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series S, X e PC, ou seja, vai sair para todas as plataformas. Este jogo, pessoal, tá em desenvolvimento certamente já há muitos anos, tá? Não começou no ano passado, não, porque o jogo já tá com previsão de lançamento, então eles devem estar indo para aquela fase final, imagino eu. Mas as expectativas, pelo menos para mim, são para lá de positivas. E eu acho que a Team Ninja é um estúdio muito bom. Para quem jogou o Nioh 1, jogou o Nioh 1, né, o Nioh 2, sabe que são jogos incríveis que entregam um conteúdo de muita qualidade. Então, pessoal, assim, são expectativas. Serão atendidas? Espero que sim, mas vamos aguardar, tá? Se você tiver alguma informação diferente, né, algum complemento, comenta aqui embaixo no campo dos comentários. O seu comentário é mais do que bem-vindo por aqui. Se você gostou do vídeo, quer dar uma forcinha pro canal com o seu like, com o seu gostei, eu agradeço demais, galera. Isso ajuda bastante a gente aqui no YouTube, tá? Se você curte algum criador de conteúdo, considere deixar o gostei no vídeo, tá? Não é obrigatório, obviamente. E se você curtiu e não tá inscrito aqui no canal e quiser se inscrever, será muito bem-vindo por aqui, certinho? Bom, pessoal, no mais é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou e see ya!